quê? Essa montanha aqui. Minha mãe coloca tudo isso daí. Ela é louca. Ela não dobra, ela só coloca tudo na minha parte e vai dormir. Só isso. Você vai me perguntando qual é a minha e qual é a do meu irmão que eu vou falando. Mas quem conhece pai sabe que pai é burrinha. Tá melhor que muitas pessoas como eu. E bem mesmo, e é caro. Ah, é porque esse sertanejo que tá passando tá feio. Thank you.
Thank you.